Estamos comemorando o primeiro aniversário do Estatuto da Igualdade Racial, um instrumento que define uma nova ordem de direito para os cidadãos negros, na educação, saúde, as questões das terras quilombolas, justiça e cultura. Uma grande conquista, não só dos movimentos negros, mas de toda a população brasileira, mestiça e bela. 20 de outubro, aniversário do Estatuto da Igualdade Racial, uma vitória de luta contra as desigualdades, a vitória de um Brasil que estamos construindo juntos.